Luto no mundo do rock. Luto em uma das maiores bandas de rock da história, Foo Fighters. Bloco Social Notícias começando. Oi, gente. Taylor Hawkins, baterista do Foo Fighters, morreu aos 50 anos de idade. A notícia foi divulgada pela banda nas redes sociais. De acordo com a emissora colombiana Caracol, ele foi encontrado sem vida nesta sexta-feira 25 no hotel em Bogotá, onde a banda se hospedava. Eles tocariam no país nesta sexta-feira. A família Foo Fighters está devastada pela trágica e prematura perda de nosso amado Taylor Hawkins, escreveu o grupo no Twitter. No Brasil, muitos famosos e pelo mundo, muita gente lamentou a perda desse grande baterista. Bloco Social Notícias.